Queridos filhos e filhas, que alegria poder estar aqui para rezar com você e por você. Queridos filhos e filhas, nós somos uma família, a Igreja Orante, que nessa hora da misericórdia se apropria das graças e bênçãos do céu. Momento este que nosso Senhor Jesus Cristo, transpassado nas suas santas chagas dolorosas, na madrugada da ressurreição, nos garante gloriosas, porque o fim último de todos nós é conviver em Deus, com Deus. Convido você a transformar em prece o que você está vivendo hoje. Cada dia temos um problema, uma batalha, temos alegrias e tristezas. O que você gostaria de colocar em oração? O faça através do 0 operadora 41 3221 6060, dígito 1, eu repito, 0 operadora 41 3221 6060, dígito 1, para este terço agora já, para amanhã e para as missas que celebraremos. Confie, o Senhor é nossa força. E vamos juntos começar, na hora da misericórdia, a recitação do terço das Santas Chagas. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Amém. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Ó Jesus, Divino Redentor, tem misericórdia de nós e do mundo inteiro. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tem piedade de nós e do mundo inteiro. Graça, misericórdia, meu Jesus, nos perigos presentes, cobri-nos com vosso preciosíssimo sangue. Eterno Pai, tende misericórdia de nós, pelo sangue de Jesus Cristo, vosso Filho unigênito. Tende misericórdia de nós, vos suplicamos. Amém. Nessa hora bendita da misericórdia, nesse ato redentor de nosso Senhor Jesus Cristo, vamos juntos contemplar o primeiro mistério do terço das Santas Chagas. Nesse primeiro mistério, contemplamos Jesus no Horto das Oliveiras, no Getsêmani, dizendo: minha alma está numa tristeza mortal, é chegada a hora. Contemplemos Jesus: minha alma está numa tristeza mortal, Pai, seja feita a tua vontade. Pai, seja feita a tua vontade. Eu convido você a rezar esse primeiro mistério por todas as pessoas que estão passando por enfermidade espiritual, que não conseguem levar uma vida devotada a Deus. Nas enfermidades espirituais, diga o nome de alguém, ou a nossa própria enfermidade, o pecado que habita em nós, o homem velho que continua a agir. Identifique hoje o que está forte em mim do homem velho,
que eu preciso deixar brotar o homem novo. Pai, seja feita a tua vontade. Nesta intenção, rezemos o primeiro mistério do Terço das Santas Chagas. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Ó Jesus, nesse ato redentor, ó Jesus, nessa hora da misericórdia, no Terço das Santas Chagas, contemplemos. Coloquemos diante de nós como contemplação. Jesus carrega a cruz. Jesus caminha para o Calvário. Qual é a cruz que carrega hoje você? Eu? Qual é a cruz que carregamos agora? Hoje? Se eu estou na tua casa, se você está rezando comigo, não é por acaso. Hoje, qual é a cruz? Diga para o Senhor. E de modo particular, nesse segundo mistério das Santas Chagas, neste terço, rezemos pelos idosos. Rezemos. Eterno Pai, eu vos ofereço as Santas Chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Nessa hora da misericórdia, nesse terço das santas chagas, vivendo os frutos da redenção, estamos diante de algo a ser contemplado durante toda a nossa vida. Jesus é crucificado. Crucificado para nos redimir. Colocado na cruz para a nossa salvação. Carregou sobre ele os nossos pecados. Queridos filhos e filhas, contemplemos essa hora bendita. E de modo particular, rezemos pelos governantes. Ei, estou falando com você. Pense no seu governante local. Comece pelo seu chefe, pelos governantes da cidade, do estado, do Brasil e os que mandam no mundo, para que governem com justiça. Nesta intenção, contemplando Jesus pregado na cruz, rezemos, na hora da misericórdia, no terço das Santas Chagas, o terceiro mistério.
Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Obrigado, Senhor, por nos favorecer todos os dias mergulhar na infinita misericórdia de vosso Filho amado. Jesus, aquele que nos traz a misericórdia de Deus. Somos chamados, no quarto mistério, a contemplar Jesus, nosso Redentor, nosso Salvador, que olha para sua mãe e diz: Mãe, eis aí teus filhos. Obrigado, Jesus, porque já não tendo quase mais nada, ainda nos dá esse último tesouro, o teu testamento. Nos deu tua mãe por nossa mãe. Obrigado, Senhor, por tamanho carinho para conosco. Coloquemos como intenção agora, e quando eu digo é agora, as gestantes. Você sabe o nome de alguma gestante? Pedindo a Deus a graça de uma gestação abençoada. Mas eu também quero incluir algo que pedem muito. Aquelas que desejam ser mãe, a graça da gravidez. Rezemos nesta intenção o quarto mistério do terço das Santas Chagas, na hora da misericórdia. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Nessa hora da misericórdia, no terço das santas chagas, somos chamados a contemplar, a colocar no horizonte da nossa fé, por excelência, o ato da redenção. Jesus morre na cruz. O véu do templo se abre do alto abaixo. Jesus morre na cruz. Queridos filhos e filhas, é o ato maior da redenção. Obrigado, Senhor. Nós vos adoramos, Senhor Jesus Cristo, e vos bendizemos, porque pela vossa santa cruz redimistes o mundo. E como intenção,
coloquemos todos os que são vítimas de violência no mundo, no Brasil, na cidade, na sua casa. E nesse ato maior da redenção, qual a intenção? Coloque agora, pare um pouquinho como eu. Pense, hoje, agora, sua intenção. Rezemos. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Como é bom rezar como família. E felizes somos nós que temos um ao outro para colocar as nossas preces. Eu sempre digo, rezem por mim e por toda a obra. Mas da mesma forma eu digo, mande as suas intenções. Que o que queremos fazer é sermos intercessores diante de Deus por tantos necessitados. Qual a sua necessidade? Pegue o telefone, ligue 0 operadora 41 3221 6060 dígito 1. Sua intenção é muito bem-vinda. Acredite, juntos na oração somos mais fortes e evangelizamos mais. Concluamos o terço das Santas Chagas. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Amém. Queridos filhos e filhas, ainda como parte da Hora da Misericórdia, eu quero fazer um aconselhamento, ler um testemunho e abençoá-los. É um rápido intervalo. Volte comigo, chame um amigo, uma amiga. Voltamos já. Amados filhos e filhas, na noite escura da fé, nas santas chagas, vamos nos refugiar. Diga comigo, pelas santas chagas, eu sou protegido. Pelas santas chagas, eu renuncio ao medo. Pelas santas chagas, eu renuncio à insegurança. Pelas santas chagas, eu renuncio à violência. Pelas santas chagas, eu sou protegido. E hoje é o quinto dia da novena
por intercessão de Nossa Senhora, pelas santas chagas de Jesus, dai o dom da maternidade. E olha, gente, quantas pessoas vêm ao santuário, quantas pessoas mandam e-mail, o pessoal é testemunha disso, por isso que eu estou fazendo essa novena, pedindo o dom da maternidade. Mas eu posso insistir? Por favor, vamos olhar na Bíblia. Sara, com quantos anos deixou de ser estéril? Isabel? Era um sonho de Isabel, e Deus atendeu. O que era infértil, o Deus do impossível mudou. Tenha fé. Queridos filhos, eu quero citar, e quando eu cito dois, eu quero lembrar todos, porque você percebe, nós sempre estamos em sintonia com aqueles que nos ajudam. Porque se não fossem os associados, como manter mais de 1.500 emissoras de rádio? Como manter uma programação 24 horas de programação católica no rádio, católica na TV? Você se torna um missionário quando começa a colaborar. 0 operadora 41 3221 6060, dígito 1. Francisco Xavier Gomes, Santana. AP é o quê, gente? Amapá, obrigado. Eu não tenho vergonha de assumir, não sei tudo, não. Magda Ribeiro da Silva, Araguaína, Tocantins. Araguaína tem canal, gente. Abrimos em Araguaína. São José, providenciai como providenciou Araguaína. Providenciai como providenciou em Mato Grosso do Sul. Providenciai como há de providenciar a abertura de um canal na sua cidade. Amém. Eu creio. Filhos queridos, escute esse testemunho, esse áudio. Meu nome é Ângela, falo da cidade de Recife. O meu filho estava desempregado há um ano, mas foi este ano, 2016, na novena das Santas Chagas, no quarto dia, que eu alcancei a graça. Quando meu filho chegou e disse: mãe, eu fui selecionado. Obrigada, Senhor, por esse presente que o Senhor deu ao meu filho e a mim também. Toco sino, sacristão. Obrigada, Senhor, nessa novena das chagas vitoriosas do nosso Senhor. Amém. Mais forte, sacristão, mais forte, meu filho. Aí, tá economizando sino, homem de Deus. Filhos queridos, consegui uma grande graça, um abraço a Recife. Muito obrigado. Sobre as Santas Chagas, eu já vou para o aconselhamento, já vou. É aconselhamento de João Pessoa. Veja lá. Esta é a nova capelinha. Traz as Santas Chagas e será enviada para as pessoas que já tinham a capelinha de Jesus. E quem quiser ser um mensageiro das Santas Chagas. Para fazer o quê? 30 famílias, 30 casas, a capelinha vai passando e vai levando a mensagem do líder das Santas Chagas, do mensageiro, proclamando e rezando o quê? A novena das Santas Chagas. É uma devoção de cura e profunda libertação. Viva Santas Chagas! Reina, Senhor, neste lugar. Reina, Senhor, neste lugar. Pelo rádio, pela TV. Aconselhamento lá, padre. Tem uma prima de 21 anos que está envolvida com drogas, está grávida. Olha que a providência divina nos traz. No quinto dia da novena, pedindo o dom da maternidade. Ela já é mãe de duas crianças, agora espera o terceiro. Infelizmente abandonou a todos. Você percebe, uns querendo tanto e outros não valorizando. O pai dela morreu anos atrás. E a minha mãe é a única pessoa que a ajuda. Minha prima não tem gratidão com ninguém. Deixou com uma amiga as crianças para serem cuidadas.
A grande maioria da minha família já lavaram as mãos por ela e pelas crianças. O que eu devo fazer para ajudá-la? Minha mãe disse que Deus não desiste de ninguém e que nós não devemos desistir também, filha de Deus, João Pessoa. Sua mãe fala com sabedoria. Fala com sabedoria. Filha, o que fazer? Neste caso, e eu falo com o peso do sacerdócio, se justificaria o uso de pílula. Neste caso, se justificaria para evitar que continue a fábrica de filhos. Agora as crianças, faça elas tudo o que puder. Se querem lavar as mãos sobre ela, reúna a tua família em torno dessas crianças. Em torno dessas crianças. Mas não desista dela. Se ela está desse estado, é porque muita coisa a machuca. Não justifica. Mas não desista. Convença a sua família que não adianta fazer como Pilatos, lavar as mãos. A fome ou a solidão dessas crianças recai sobre todos. É a mais pura verdade. Por intercessão de Nossa Senhora, pelas santas chagas, dai o dom da maternidade. Por suas santas chagas, suas chagas gloriosas, Cristo Senhor me proteja e me guarde. Senhor Jesus, foste levado na cruz, para que por vossas santas chagas sejam curadas as de nossas almas. Eu vos louvo e agradeço pelo vosso ato redentor. Carregaste o vosso próprio corpo, os meus pecados e de toda a humanidade. Nas vossas santas chagas, coloco as minhas intenções, minhas preocupações, ansiedades e angústias, minhas enfermidades físicas e psíquicas, meus sofrimentos, dores, alegrias e necessidades. Em vossas santas chagas, Senhor, coloco minha família. Envolvei, Senhor, a mim e meus familiares, protegendo-nos do mal, do abandono das crianças, do descaso com os necessitados. As crianças que não têm culpa alguma. Senhor, ao mostrar vossas santas chagas gloriosas a Tomé e o mandando tocar em vosso lado aberto, o curaste da incredulidade. Eu vos peço, Senhor, permita-me refugiar em vossas santas chagas e por mérito desses sinais de vosso amor, curai minha falta de fé. Ó Jesus, pelos méritos de vossa paixão, morte e ressurreição, dai-me a graça de viver os frutos da nossa redenção. Amém. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Que a divina bênção vos acompanhe. Que o Espírito Santo ilumine os vossos pensamentos e que o seu poder age em toda parte. Tudo o que se encontra nessa casa, os que nela entram, os que dela saem, que Jesus, nas suas santas chagas, vos abençoe e vos preserve do mal, para que nenhuma desgraça se aproxime de vós. O Senhor vos abençoe e vos guarde, que Ele faça seu rosto brilhar sobre vós, que Ele se compadeça de vós e vos dê a paz. Abençoe-vos o Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Evangelizar é preciso.